か。Aqui a gente trabalha num vidro danado. É, bagaço, até que não sei mais. Vou filmar aqui, ó, deixa ele passar mais. É, deixa eu quero cortar nesse vidro. Agora não tá bom pegar o selo de ladinho, não? Ai, pai, o corte fica assim, ó. Aí, ó. Ó, o corte fica assim, ó. Porreado. Isso aqui vai ser minha cozinha. Isso aqui é os gabinetes da minha cozinha. Aí, ó. Esses gás instalando a cozinha. É. Aí, desse aí que eu vou colocar no Brasilzão aí, ó, na cozinha do Dandão. É, ué. Então falou então, Zé Nilo. Isso aí é só a casinha que nós estamos pintando. Aí, ó, vocês falam que eu tô na cidade, ó. Eu tô no meio do mato aí, ó. Aí, ó. Lá na frente, lá o camarada fazendo uma casa. Olha lá a casa de madeira, olha lá, ó. É, um monte de gás trabalhando lá, ó. A giripoca tá piando, tô no meio do mato. Falou, Zé Nilo, até mais.